de chamar aqui no nosso palco, desfilando a Sana Moda Africana, a modelo, atriz, manequim, apresentadora infantil e palhaça, Brenda Lee. Já bate palma! Prêmio JGE com BRLives 2024. Todos são ganhadores, todos. Os indicados a melhor espetáculo de dança, gente. Nós convidamos Rudimar Constâncio, gerente de cultura do Sesc Pernambuco. O melhor espetáculo de dança foi... Calma, Calabreso! O melhor espetáculo em música foi... Faz barulho, faz barulho, faz barulho!